Picape de porte médio rival de Hilux muda de visual antes da chegada ao Brasil. Confira todos os detalhes até o final. Somos do canal Ramiro X, mas antes disso peço apenas, se for novo por aqui, inscreva-se. Aqui apresentaremos tudo sobre o mundo automotivo. E nos dê aquela força, deixando o seu like. Amigo espectador, a chegada da Great Wall Motors ao mercado brasileiro em 2022 foi um dos grandes acontecimentos do setor automotivo no ano por aqui. A gigante chinesa já está reformando a antiga fábrica da Mercedes-Benz em Iracemápolis, São Paulo, agora em sua posse, para dar início à produção local de seus produtos. O primeiro a chegar será o Haval H6, da subdivisão de SUVs da GWM. Primeiramente importado diretamente da China. A Great Wall afirmou que todos os seus modelos no Brasil serão híbridos ou totalmente elétricos. Isso inclui os planos da marca em trazer para cá uma picape de porte médio que rivalizaria com a Toyota Hilux, a picape Pu'er. No entanto, antes de a GWM Pu'er estrear por aqui, recebeu uma mudança para o mercado chinês no visual. A picape passou a ser oferecida em três configurações, uma de entrada mais voltada ao uso comercial, a segunda com apelos mais fora de estrada e equipamentos como snorkel, e a última parece ser uma configuração mais luxuosa e requintada. Na versão de entrada, vale notar que a dianteira ganhou piscas de LED e novos abrigos para os faróis auxiliares instalados no para-choque. A grade está um pouco maior e com elementos entrelaçados. Por último, os faróis receberam projetor. Na traseira, as lanternas parecem redesenhadas, com lâmpadas de LED para marco contorno quando estão acesas, ainda que piscas e luzes de ré ainda aparentem ser convencionais. Na variante off-road, o destaque fica para o para-choque mais específico e preto, além do snorkel e outros elementos que deixam um visual mais agressivo. Sua grade é entrecortada por uma barra horizontal vazada e ainda tem extensores de paralamas, estribos laterais e Santo Antônio na caçamba. Já a GWM Pu'er mais luxuosa traz rodas exclusivas e um visual mais requintado na dianteira. Por lá, ficam os destaques para os faróis com abrigos para lâmpadas de LED, a grade dividida por duas barras e com extensor até o capô e as luzes diurnas de LED com local específico no para-choque dianteiro. No entanto, ainda há um choque de cultura. Na China, a GWM Pu'er tem uma capacidade de carga que não passa de 500 kg e as opções de motorização são sempre a gasolina, tratando-se de um 2.0 turbo que pode entregar 197 cavalos ou 224 cavalos de potência dependendo da configuração escolhida. Ou seja, nada de opção a diesel. Quando a Great Wall deu o pontapé inicial às suas operações no Brasil, afirmou que todos os seus carros seriam ao menos híbridos, opção que não está disponível nem na China. Quanto à picape, na época a empresa falou de um modelo que ainda estava sendo desenvolvido e que não estava sendo vendido nem em sua terra natal. Será que era da reestilização que a GWM estava falando? E aí, curtiu? Comente, quero ouvir a sua opinião. Fica agora com mais vídeos, que aparecerão na sua tela final. Não esqueça de deixar seu like e compartilhar que nos ajuda muito, recomendando a mais pessoas que também gostam, fortalecendo nosso trabalho, incentivando a trazer mais conteúdo. Vou ficando por aqui, um forte abraço e até o próximo vídeo.